Pega, Bruno, pega. Pega, Bruno. Não vai pegar, Bruno? Ele tem que achar um buraco pra se enfiar, senão isso não vai acabar nunca, né, Bruno? Pega, Bruno. Pega, Bruno. Pega, pega. E agora, Bruno? Lá, ó, Bruno, lá, ó. Vou passar por aqui, mas olhe. Ah, ele vai se esconder, você não vai pegar. E agora? Ai, Bruno. E agora, Bruno? Pega lá, Bruno.